Oi, gente, tudo bom com vocês? Aqui quem fala é a Vicky. Pai, lembrei a senha do meu canal, teve vídeo ontem e vai ter vídeo hoje. Por que não? Por que não teria? Vocês não estão acreditando no meu potencial que eu voltei a trabalhar, né? Pois é, bora trabalhar, fim de ano, né? Vamos trabalhar. Flows que não saem da mente, beleza? Legendado do canal. Tô ruim, mano, eu tô. Enfim, rimas compilation HD. Ah, mas você tava no Ragnarok? Tava. Eu tava no Ragnarok, tá? Mas teve uma parte que eu subi ali, enfim. Não, subi ali num ladinho ali, né? E, mano, teve muitas rimas que eu não escutei. Cara, quando eu chegar compilado, tipo, das melhores partes, eu quero escutar, porque eu não prestei tanta atenção. Teve horas, teve momentos que eu não conseguia, tipo, escutar tanto assim os MCs, sabe? Eu adoro quando tem assim, que às vezes eles tá com legenda, às vezes dá uma melhoradinha, que a gente consegue entender melhor. Então, é isso. Mais um quarteto, né? Das tartarugas ninjas ganharam. Cara, são fodas, né, mano? E uma coisa que eu percebi. É que o Dopré e o Barreto estavam a milhão. O Breno e o JP não estavam rimando tanto. Eles estavam um pouquinho mais assim, sabe? Eu acho que o protagonismo maior foi do Barreto e do Dopré, que eu acho que eram os dois, assim, que eu nunca tinha visto, assim, a intensidade deles tão grande, assim, rimando, sabe? Eu achei muito foda isso, sabe? Muito foda mesmo. O JP até postou depois. Ali foi tudo uma questão de estratégia, sabe? Tipo, mano, o JP postou um textinho ali, dando a explicação ali. Eu achei muito foda, sabe? Achei muito foda. E eu só queria falar isso mesmo, né? Tava incrível, tava um calor, gente. Vou até virar meu ventilador, tava um calor. Nossa senhora, enfim. Esse calor acaba comigo. Play. Nem vou virar porque senão eu fico ruim. Salve, salve, rapaziadinha, a gente tá começando mais um compilation aqui no canal. Eu trouxe pra vocês aí flows viciantes, flows que não saem da mente aí nas batalhas. Se você curtir o vídeo, deixa aquele like. Comenta aí qual foi a rima que você mais curtiu, o flow que você mais curtiu. Não esquece de se inscrever no canal pra acompanhar todos os outros compilados. Tamo junto e fiquem com as batalhas. Magrão. Barreto, você é um dos príncipes do flow. Nego, esse jogo é seu, tô ligado, taca 10, taca faixa, marca o gol, mas eu sou o goleiro que te para. Nego, sem maldade, as rimas é rara, daquele jeito bom. Não vou falar que vou jogar elas na sua lata. Pra mim isso não compensa, mano, eu tenho meu dom. Quero mostrar que é no fiasco, daquele jeito clássico. Raçudo igual o Corinthians, você com a peita do Vasco. Cê sabe, nego, se nós se tromba, você não vinga. Então, daquela maneira, nunca que... Foi brincadeira? Tô pensando em fazer uma Bravo. Levada séria, mas cê sabe, mano, eu tenho que treinar umas quinta-feira. Vai fazer o bando valer, porque não pode isso. Eu quero fazer, é bonito. Mano, eu tô me sentindo um Montos S.A. Meia limite desse escrito. Não ficou da hora, tá esquisito. Eu tentei encaixar, mas ficou meio fora, então ficou foda. Se ela não corta, ficava bom. Se ficasse bom, tava até da hora. Absurdo! É uma diz, mas é muito boa. O puto de Paris. De um Pedro Trek. Muito brabo. Só que calma aqui, o Breno cobra. Você é o João Pedro Trek, o Trick. Só que não importa porque eu faço minha manobra. Você falou, mano, até que eu mudei. Sabe que eu já rimo agora, sem virou freguês. Parou de batalhar e eu continuei. É pra fazer tudo aquilo que e você não fez. Essa eu vi, muito boa. Mas é que quando você vem no movimento, com a rima no peito, a boca, o bate contra o pé. Você que é flor de conversa, vou te ensinar essas linhas. Porque eu vou dormir na barra, se só tá por folhinha. Tô tranquilo, já tá bem magro. Chego na noite, amasso o Glaubin. Cê vai virar alvo. Confundi meu mano, logo é o Angui. Roberta, vai que eu sou um alvo. Mas suave, nós estamos aqui. Ele vai ficar calmo. Mano, eu tentei, treinei, foi tudo de free. Tudo de free. Amassando esses caras que não tem que ir. Tudo de free. Cê é louco, eles caras travando, eu vou ter que pedir. Muito bom! Tá foda, mas vamos aqui evoluir! Agora é minha vez, já deu você, comédia, sai daqui, porque você é fraco, você tá ligado, seu bato. Sempre que eu faço no beat, pode pra que nós dois é de Guarulhos, pode pra que nós é mesmo afit, mas eu tô no apetite. Paro antes que seu coração palpite. Da hora em alguém, você perde pro magrão, mas ele me dobrou, o JP é seu limite. Nossa! Brabo demais, uma grande ilusão. Essa eu vi também, muito boa. Pompom. Combina da maior maneira que agora eu vou te matar. Ok, pompom, pompom. Só que é diferente. Mano, o Luzão é enorme, mano. Do lado de cá. Muito alto, no caso. Se
segurar essa Glock na cabeça, é melhor você nem tentar. Várias armas aqui no arsenal. Muito boa essa entrada dele. De mil graus. Mano, sem maldade, eu falei que era funeral. Armamento é lírico e agora nós matamos dois boçal. No tempo que era pequeno, nós botando um rap nacional. Seja bem que eu tenho aqui no pente. Várias a levada é diferente. Acabando sempre com a sua mente. Ok. Cachorro de raça na rua, agora eu quero ver se você pega essa fita. Você é gordão, então você sabe que muito vai bom. Uma mordida. Absurdo, mano. Barrito. Eu vou ter que te ensinar, nem eu vou ter que matar. Pro criado RJ, o passinho eu vou mandar. Fala meu nome, Barrito. Ah, eu vi. O não, ele... Ah, só no Bobó, você é pior que o Popó. Te olha e me dá uma motó. Meu parceiro, agora eu quero ver se ganha, mandar uma rima melhor. Brenos. Seu saldo é negativo e vai morrer. Saldo negativo, mas só atrativo. Você sabe que é o game sim, mas esse beat é o quê? Na verdade eu fui é o quê que da hora? Tá vermelho que é pra combinar com o drip. Sabe que você teve um muito bom. Ele tá pensando que é o boys, então poder. Vai se fuder, você é um boneco. Yeah, wow, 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 wow. Soldier, cê não entende? É diferente, eu fui o primeiro a fazer rima. Tipo Soldier, que foi o primeiro a ter uma marca de videogame. Eu não sou buzz, eu sou um boneco. Mas não um objeto na estante. Eu tive o meu próprio filme, teve 4 vezes. Você que assistiu todo, eu fui infinito e avante. Nossa, absurdo. Quero reagir mais um do Saudades. Eu reagi já a um vídeo desses em si. Pode caçar, muito foda. Não é só meu. É muito bom. Um ataque. Muito bom, absurdo, mano. Esses caras. Alguns flows antigos viciados, bora ver. MZ, esse eu não conheço. Muito bom, olha isso. O Pelé perdeu o dente. Que o Johnny tá escondendo. Levada de levada e levada você perde de lavada. Na verdade não, o Eminem é o Nog. Tá ligado que a minha rima é inovadora. Nog copia Eminem, você copia o Nog. Você é a copiada do Xerox da copiadora. É, esse eu vi no outro lado também. Mano, tá ligado que a rima compara. Porque com certeza o beat já bate agora. Igual a bota aqui na sua cara. Mano, que é isso, bro? Ó, tá Jaya. Chateado, né? Ó, esse cara chateado, mano, o Jaya Luke te matou. Sempre quem reclama do trap é o mano que não tem flow. Se você não sabe a dança, então jingue. Esse cara é invejoso, tá chateado, pois não tem meu swing. Essa aqui você perdeu. Cocô chupou bailarina, você é ruim no trap, ô louco, meu. Muito bom. Que pena, acabou.
Acabou. Gente, foi incrível. Que delicinha, mano. Se vocês tiverem minhas recomendações, podem deixar aqui. Alguns ali eu já assisti por compilados, então já conhecia. Outros não. E foi muito bom, mano. Foi muito bom lembrar de alguns. Foi muito bom conhecer outros aqui que eu não conhecia. E é isso, cara. Espero que vocês tenham gostado. Deixem mais sugestões aqui, tá bom? Porque vamos voltar. Vamos voltar a trabalhar. Tá precisando, né? Hudson, eu não vou gravar hoje porque eu tô... Tão vendo, né? Eu tô um pouco ruim, então vou esperar melhorar um pouquinho, que aí eu gravo, porque o vídeo é um pouco mais longo, eu não quero ficar gravando um vídeo tão mais longuinho assim, por conta que eu tô ruim. Então até melhorar, aí eu vou gravando uns mais curtinhos, beleza? Então até a próxima, ou... Tchau!